Olha, eu tive aí que fechar o vídeo aqui, a live stream, teve 52 visualizações. Obrigado, pessoal, pelas visualizações. E, pessoal, eu tive que fechar ela, mas logo logo vai ter outra, ok? Eu vou baixar mais jogos no computador. E deixem o like aí, compartilhem meu vídeo. E foi isso por hoje, galera. Obrigado mesmo pelas visualizações e pelos likes, ok? Minha live teve 1 hora e 24 minutos. Ela deu uma bugada um pouco. Ninguém tava conseguindo ver nada. Eu vou resolver esse bug que deu nela. E então, valeu, pessoal. Fui.